Nossos equipamentos estão se tornando cada vez mais numerosos. Hoje chegou mais 2 aquisições para o canal. São câmeras de trilhas que comprei para conseguirmos registrar os animais. Agora que já está chovendo frequente, se torna mais difícil conseguir registrar eles nos bebedouros, já que a água não é mais escassa. E aí está a primeira câmera. Com ela veio uma antena, um cabo para carregar, um pendrive, uma cinta, um pequeno CD e o manual. E essa é a outra. Com ela também veio uma cinta, um cabo e o manual. E esses são os equipamentos que já conseguimos graças a vocês. Só tenho a agradecer.